usar meus 10 minutos? 10 minutos? 15 minutos. Tá, eu vou tentar condensar mais para contar uma história muito rápido. Eu fui reitor da Federal da Bahia entre 2002 e 2010, em um momento de grande transformação da educação superior no Brasil, e principalmente por dois processos. O primeiro deles foi a ampliação das ações afirmativas. A Universidade Federal da Bahia, em 2004, aprova um modelo de cotas que terminou sendo incorporado como estrutura da lei federal, que também foi homologada ou legitimada no Supremo em relação à sua constitucionalidade. O professor Boaventura estava presente nesse momento. Ele foi convidado à nossa universidade e, ao realizar ao dar esse passo mais amplo, nós tivemos rapidamente, em 2 anos, uma mudança muito radical no perfil do alunado dentro da universidade. E aí, nos defrontamos, já em 2006, com uma questão. Esse conjunto de sujeitos que antes estavam excluídos da instituição, entram numa instituição com toda essa história de elite. O desafio é fazer com que a universidade, que já era um instrumento de elitização, não se tornasse um instrumento de cooptação. Esse desafio implicava em rever as matrizes curriculares e também os temas das raízes culturais da forma de organização da universidade que herdamos da nossa tradição europeia colonizada. E aí, novamente, Boaventura comparece nos momentos de discussão de uma proposta que chamamos na época de Universidade Nova, de fazer uma reestruturação radical, mais uma recriação do que deveria ser uma universidade, para que a sua maciça incorporação de segmentos sociais antes excluídos, a gente pudesse superar, pelo menos, ou minorar, esta possibilidade de ter a universidade, não como instrumento de emancipação, mas como um instrumento de cooptação. Dessa contribuição ou dessa colaboração resultou em um texto que terminamos coautorando, onde a parte mais de conceituação é construída muito em articulação com o pensamento, claro, preciso, vigoroso, bem combatente, mas rigorosamente, epistemologicamente, bastante fundamentado, de Boaventura, junto com uma apresentação em que nós simplesmente apresentamos ou posicionamos a intervenção que estava sendo feita nessa universidade antiga como um caso de uma universidade que poderia ter a pretensão de cumprir alguns desses pontos levantados por Boaventura. Nesse livro, na página 48, eu selecionei um pequeno trecho que, quando eu faço a discussão, eu digo: esse foi o desafio que Boaventura Santos nos apresentou, identificando a crise de legitimidade da universidade tradicional e a nossa Universidade Federal da Bahia como universidade tradicional. Escreveu Boaventura: a luta pela legitimidade vai ser cada vez mais exigente e a reforma da universidade deve nela centrar-se. São 5 as áreas de ação neste domínio: acesso, extensão, pesquisação, ecologia de saberes e universidade e escola pública. E ele comenta: as duas primeiras são convencionais, mas terão que ser profundamente revistas. A terceira
tem sido praticada em algumas universidades latino-americanas e africanas durante períodos de maior responsabilidade social por parte da universidade. E ele fartamente elaborou nessa sua apresentação. A quarta, a ecologia dos saberes, constitui decisiva inovação na construção de uma universidade pós-colonial. A quinta é uma área de ação que teve no passado grande presença, mas que tem de ser hoje totalmente reinventada, a relação entre universidade e escola pública. E a gente pode dizer que, de 2008 para cá, a questão é pensar essa relação do ponto de vista da educação popular, que é o que estamos, nesse momento, buscando trabalhar. Nesse mesmo trecho, texto, Boaventura escreve um outro comentário que eu acho fantástico, que é o seguinte: a ecologia dos saberes e a extensão têm uma relação, mas tem uma relação que ele formula da seguinte maneira: a ecologia de saberes é uma forma de extensão ao contrário, de fora da universidade para dentro da universidade. Consiste na promoção de interação entre saber científico ou humanístico que a universidade produz e saberes leigos, populares, tradicionais, urbanos, camponeses, provindos de culturas não ocidentais que circulam na sociedade. Simples, simples assim. Ecologia dos saberes é uma forma de extensão ao contrário. Talvez seja uma forma de intenção, né? E aí nós temos, na nossa opinião, um projeto de universidade condensado nesses cinco temas, dos quais dois se contradizem: extensão e ecologia dos saberes. Bom, em 2010 terminou meu mandato na Federal da Bahia. Tínhamos uma universidade de 3.700 vagas. Após o Reúne, entregamos com 7.991 vagas, mais do que dobramos a oferta. E a nota não tão alegre é que hoje essa mesma universidade oferece 6 mil vagas somente, e várias das universidades que cresceram no Reúne retrocederam. Então o tema acesso, Boaventura, continua um problema. O termo extensão, as universidades têm cada vez mais formalizado e burocratizado sua relação com a sociedade, com uma relação de externalidade. A questão fundamental, também trazida, da ecologia dos saberes, de fato tem grandes movimentos e alguns casos, alguns experimentos, e alguns casos que eu acho que são muito importantes, muito interessantes para serem examinados e expandidos, mas o tema dessa nossa discussão é o que eu diria que é o central nessa formulação de um projeto de universidade emancipadora, que é a relação da universidade com o sistema de educação em geral, e claro, com as pautas populares referentes ao sistema de educação. Em 2013, o governo federal aprovou no Conselho, no Congresso Nacional, um projeto de lei que criou quatro novas universidades federais, inclusive a Universidade Federal do Sul da Bahia. É uma universidade que, na sua proposta, ela é territorializada. Então, um dos seus patronos conceituais é Milton Santos. É uma universidade que tem um compromisso com esse conjunto de conceitos e valores da educação popular. Portanto, Paulo Freire é também um dos seus ícones ou eixos de pensamento, tanto que o nosso campus em Teixeira de Freitas é o campus Paulo Freire. Também é uma universidade que tem uma proposta de integração, não somente de saberes em geral, mas também de modos e tecnologias. Então nós temos também como um eixo conceitual forte
um intelectual que é esquecido na história da educação brasileira, que é o Anísio Teixeira, e é uma universidade com compromisso com a ecologia dos saberes. E, portanto, Boa Ventura também é estudado e é referido como um desses, o pensamento, é, um desses eixos. Começamos a funcionar em julho, setembro, mais ou menos, de 2014. Em 2015, nós recebemos a primeira turma de alunos, no início, na verdade foi setembro de 2014, e estamos nesse momento consolidando um modelo que tem pelo menos três pontos que eu somente chamaria a atenção. Um deles é que a ecologia dos saberes é pensada como um eixo que estrutura a relação dos estudantes com a instituição. Portanto, encontros de saberes, credenciamento e legitimação e reconhecimento de mestres de saberes populares, tradicionais, práticos, tem essa incorporação. O tema acesso é tratado mais territorializado, portanto, a entrada na universidade também se dá através de uma rede de o que chamamos de colégios universitários, mas que é a possibilidade dos jovens que residem em pequenos municípios entrarem na universidade sem precisar sair de onde moram. Então, o projeto é 36, cobrindo todos os municípios com mais de 20 mil habitantes, mas também as áreas de quilombos, assentamentos e as aldeias indígenas que existem na região. Serão 36 colégios universitários. No momento, já estão 8 instalados, funcionando. E esse tema que Boa Ventura listou, o seu quinto ponto, que é a relação da universidade com a escola pública, nós temos já um ajuste nesse processo, talvez até uma radicalização no modelo dos colégios universitários, porque as comunidades solicitaram que a universidade assuma a gestão pedagógica das escolas de ensino médio que abrigavam os primeiros colégios universitários. Então, nesse momento, nós estamos nos preparando para a universidade se responsabilizar pela gestão, cogestão acadêmica e pedagógica, tornando essas escolas de ensino médio centros de formação de professores, e, ao mesmo tempo, elas se ajustam para se tornar escolas em tempo integral. Serão 3, e a expectativa é que isso se amplie, e, evidentemente, nós não poderemos fazer isso sozinhos. O terceiro ponto que eu queria chamar a atenção, e nessa apresentação rápida é o último, mas fico à disposição para apresentar alguns outros, é o uso intensivo de tecnologia. Investimos a metade dos recursos de bens de capital na criação de uma rede digital capaz de integrar esses colégios universitários aos 3 campi, que se situam em Itabuna, Porto Seguro e Teixeira de Freitas, de modo que tenhamos uma presença virtual, não só de docentes nos colégios universitários, mas dos colégios universitários nos ambientes de aprendizagem da sede. Eu sei que tem toda uma discussão sobre isso, mas o que estamos dispostos a apostar é que a solução pensada por Anísio Teixeira é que a aparente contradição entre massificação e qualidade, porque para popularizar precisa massificar, mas para massificar é preciso confirmar a qualidade, é a mediação, a introdução maciça dos meios de tecnologia existentes, que nos tempos de Anísio Teixeira era televisão e rádio. E hoje a gente tem todo esse aparato tecnológico possível. E finalizo dizendo que isso só está sendo possível. O possível é que já temos 1.610 alunos, com um corpo docente de 188 professores. Só está sendo possível porque a estrutura da universidade tem um conselho estratégico social, além do conselho universitário, e tem um fórum social
que faz com que diretamente os movimentos, organizações e segmentos da sociedade tenham um protagonismo não somente na organização institucional, mas na governança da própria instituição. Mais detalhes eu posso conversar com vocês, mas eu diria só, arrematando, que não é uma homenagem pessoal somente, é também uma homenagem pessoal, mas a gente está buscando constituir na prática concreta, em um território real, existente de fato, este enorme complexo de ideias, valores, princípios e conceitos, que eu poderia dizer que são um projeto de universidade no pensamento que Boa Ventura tem todos esses anos compartilhado conosco.